Se você precisa afinar o seu violoncelo e não sabe por onde começar, assiste esse vídeo até o final que eu vou te mostrar passo a passo como fazer isso. Olá, seja muito bem-vindo ao Cello Didático, eu sou o Gustavo Fernandes e nesse vídeo você vai aprender o passo a passo completo de como afinar o seu violoncelo. Mas se você é novo por aqui, aproveita para já se inscrever no canal, é só clicar no botão inscrever-se aqui embaixo e também clicar no sininho para receber a notificação dos próximos vídeos. Bom, a primeira coisa que você vai precisar para afinar seu cello é, obviamente, um afinador. Então você pode comprar um afinador numa loja musical, se você quiser, ou você pode baixar, por exemplo, um aplicativo no seu celular, que é o que eu vou mostrar para vocês fazerem aqui, é uma opção gratuita e funciona super bem também. E eu vou deixar o link dele aqui na descrição desse vídeo para você também baixar e poder utilizar. Então antes da gente começar a afinar de fato, eu vou te mostrar aqui algumas configurações importantes para você fazer aí no aplicativo que eu deixei aqui o link na descrição do vídeo. Agora você vai ver a tela do meu celular e aí eu vou mostrar para vocês então algumas coisas importantes. Então essa é a tela do aplicativo, a tela inicial, como vocês estão vendo aí, ele já consegue captar as frequências e vai mostrar pra gente se está afinado ou não. A primeira coisa para você configurar é você vir nesse canto superior esquerdo aqui e clicar aí onde está mostrando A4 igual a 440. Aí o que a gente vai fazer, na verdade, é só configurar a afinação. A afinação não é uma coisa fixa, a gente pode mudar de acordo com a situação. Então, geralmente os afinadores vêm com essa afinação pré-definida em 440 Hz e é o que a gente usa mais, é o mais comum mesmo. Para tocar com teclado, para fazer gravações, geralmente a gente usa essa afinação. Então você pode manter, mas é interessante saber que você pode também mudar se você precisar. E aí você pode aumentar isso para 442, é uma afinação muito utilizada também, ou voltar para 440. Outra coisa que você pode fazer também é mudar o nome das notas. Ao invés de você ler cifras, então se você, por exemplo, não lê cifras, você pode mudar e colocar isso para ser nome de nota. Para fazer isso é só você ativar essa opção aqui de baixo, certo? Dó, Ré, Mi. E aí o nome da nota que vai aparecer para você na telinha na hora de afinar é exatamente o nome da nota, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, certo? Se você já lê cifra, você pode deixar a primeira opção e aí vai aparecer A, B, C, D, F, G. Bom, a segunda coisa importante para você saber, logo depois de baixar o afinador e colocar essas configurações iniciais, é obviamente saber o nome das cordas do violoncelo, certo? Então nós temos a corda Lá, que se você estiver usando cifra vai aparecer como nota A, temos depois a corda Ré, se você estiver usando cifra vai ser D, Sol, que é G, e Dó, que é a letra C. Então aqui você tem as referências tanto dos nomes das notas quanto das cifras, lembrando que você pode mudar isso no próprio aplicativo do afinador. Outro fator muito importante também para quem está começando do zero é saber identificar exatamente em que nota a gente está afinando. Isso porque tem mais de uma nota Lá, mais de uma nota Ré, mais de uma nota Sol e mais de uma nota Dó no violoncelo. Então, identificar a oitava correta é fundamental e muitas vezes quem está começando do zero não tem essa percepção ainda. Então pode ser que você esteja afinando a sua corda Lá e quando vai ver você afinou no Lá uma oitava abaixo, o Lá grave, e não o Lá da corda Lá. E vice-versa, isso acontece também às vezes no grave. Para isso a gente resolve usando a referência exata da nota que você está afinando. E essa referência é a frequência dessa nota. Então você lembra que a gente começou lá configurando o afinador em 440 Hz, certo? Essa afinação, essa frequência 440 é de uma nota Lá que não é a corda solta do violoncelo, é uma oitava acima. Então a gente vai usar para cada corda do cello a frequência específica daquela nota. Essa história de oitava abaixo, oitava acima, é porque a gente tem apenas 7 notas musicais, certo? Mas a gente tem muitas notas no instrumento. Então as notas elas vão se repetindo, os nomes são os mesmos, mas são frequências diferentes. Então às vezes você está afinando uma nota que é nota Lá, mas é uma outra frequência, uma frequência mais grave, por exemplo. Isso confunde muito quem está começando do zero, porque parece que está certo no afinador, mas na prática está errado. Para resolver esse problema, a gente vai usar como referência a frequência específica de cada corda do violoncelo. Então, além de olhar lá no afinador se está correto, se a afinação está correta, você também vai ver se a frequência está correta. Porque pode ser, como eu te disse, que você está afinando uma nota uma oitava abaixo do que ela de fato é. Os músicos profissionais, ou mesmo um estudante que já tem um pouquinho mais de experiência, não afina pela frequência. A gente vai só ver no afinador mesmo se está a nota correta, porque a gente já sabe a oitava de cada uma das cordas e sabe como elas têm que soar. Então essa referência de frequência é uma coisa mais para quem está começando do zero mesmo, até pegar essa experiência, e aí com o tempo você já vai saber identificar. Ah, esse Lá está correto, esse é o Lá da corda Lá, e assim por diante. E não se preocupe em tentar decorar essas frequências, porque eu vou deixar aqui na descrição do vídeo
a frequência respectiva a cada corda e vou falando também no decorrer desse vídeo. Muito bem, para a gente começar a afinar, você não vai precisar do arco. Então pode deixar seu arco de lado um pouquinho, porque a gente vai no começo apenas beliscar a corda e conferir com o afinador para ver se está correto. Bom, os acessórios que nós utilizamos para afinar são as cravelhas, essas quatro aqui em cima, uma para cada corda do violoncelo. A gente faz o movimento de apertar ou soltar a cravelha, dependendo do que for necessário. E são as que a gente usa para aquela afinação mais pesada, quando realmente a corda está bem desafinada e bem longe da nota final. Depois das cravelhas, nós vamos utilizar os microafinadores, esses quatro aqui embaixo, também tem um para cada corda, e esses é quando a afinação já está bem próxima, falta só um pouquinho, e a gente finaliza com o microafinador girando um pouquinho aqui para chegar na afinação. Se o seu violoncelo não tiver os quatro microafinadores, não tem problema, isso também pode acontecer, alguns violoncelos não têm, e aí o que vai acontecer é que você vai ter que afinar realmente tudo pela cravelha. Então vamos começar colocando a mão na massa. Eu vou começar aqui tirando o espigão, na verdade fechando o espigão do violoncelo, porque eu pessoalmente prefiro afinar assim quando a corda está muito desafinada e eu sei que vou ter que ficar muito tempo na cravelha. É mais confortável ter o violoncelo aqui na sua frente, entre as suas pernas, para não ficar balançando muito. Uma das mãos você segura aqui o braço para deixar ele estável e com a outra você vai afinando as cravelhas. A minha corda lá aqui está bem afinada, o violoncelo está bem afinado, mas eu vou de propósito desafinar a corda lá aqui só para simular uma situação quando as cordas estão bem desafinadas, você tem que realmente fazer aquela afinação mais pesada primeiro. Então, a corda está completamente solta, está bem molinha. Às vezes é assim que a gente pega o violoncelo para afinar e vamos partir desse ponto aqui, então. Bom, a primeira coisa importante é você saber como gerar as cravelhas, certo? Você pode soltar, quando você faz o movimento anti-horário das cravelhas, imagina você olhando para frente, o anti-horário. Quando você faz o movimento anti-horário, você está soltando a corda, então a afinação da nota vai descer. Quando você precisa que a afinação suba, você vai fazer o contrário. Você vai apertar no sentido horário e aí a afinação da nota vai subindo, certo? Como a minha corda está muito solta, eu preciso que ela suba. Eu preciso pôr tensão nessa corda para ela afinar no sentido que eu quero. Então, para isso, eu vou segurar o violoncelo bem estável aqui e vou girando a cravelha sempre bem devagar. Não tenha pressa nessa etapa. Vai girando aos poucos, porque se você gira muito rápido, você pode estourar a corda do violoncelo. À medida que você vai girando, você pode ir beliscando a corda para ver se a afinação já está próxima, tá? Então eu vou voltar um pouquinho aqui só para simular. A corda está bem solta. Eu vou girar um pouquinho e vou sempre olhando para a tela do afinador para ver se eu estou chegando na nota. Veja que ele está subindo. Fá, Sol, Lá bemol. Estamos próximos, a gente quer chegar na nota Lá. Daqui a pouco. Uma coisa muito importante, se eu soltasse a minha cravelha naquele ponto, ela ia voltar. Por quê? Quando você começa a apertar a cravelha, pode ser que ela vá soltando aos pouquinhos da posição dela. Ela não fica completamente solta, mas ela está muito relaxada ainda. Então, ao mesmo tempo que você for girando a cravelha, apertando a corda, você tem que fazer o movimento de empurrar a cravelha para dentro. Então, sempre o movimento de afinar são dois, o de girar para apertar e o de empurrar para dentro para a cravelha ir ficando fixa lá dentro. Se você não faz isso, você pode chegar na afinação e aí você solta e a cravelha volta tudinho e você tem que afinar tudo de novo. Então sempre vá lentamente girando a cravelha e também empurrando para dentro. Quando você chega na afinação da nota, e eu estou sempre conferindo com o meu outro dedo aqui beliscando a corda, eu não vou soltar, eu vou segurar aqui e vou empurrar a cravelha para dentro só para garantir que ela ficou bem fixa, aí eu posso soltar, vocês podem ver que a cravelha não voltou. Então agora eu vou conferir mais uma vez. Veja que ela voltou um pouquinho, ela caiu de novo para o Lá bemol. Então mais um pouquinho eu vou apertar. Estamos próximos. Passamos um pouquinho. Pronto, aqui eu cheguei num ponto que está bem próximo da afinação. Veja que a tela já acendeu verde, né? Isso é um bom sinal, significa que está bem próximo. E o que a gente quer é que o ponteiro fique exatamente no meio, certo? Que esses números que ficam oscilando apareçam como zero. Então é isso que a gente quer chegar, nesse ponto. Depois que você chegou na afinação bem próximo, você não precisa deixar perfeito nas cravelhas, porque como eu disse, a gente faz isso com os microafinadores. A gente deixa aquela afinação bem precisa, finalizando com o microafinador. Então agora eu vou para a próxima corda, que é a corda Ré.
Bom, eu de propósito já desafinei a corda Ré. Ela está bem solta, também está longe da afinação. Mesmo processo. Encontra a cravelha da corda Ré, sempre confira para ver se você está virando a cravelha correta, se é a cravelha da corda que você quer afinar. Então encontra essa cravelha e começa a girar a cravelha. Veja que eu cheguei na nota que eu quero, mas eu estou sentindo que a cravelha pode voltar. Então eu não vou soltar, eu vou dar uma empurradinha para dentro antes, e agora eu senti que ela fez até um clique, ela está mais fixa agora. Então ela passou um pouquinho da nota que eu quero, eu posso ainda voltar na cravelha. Mesmo no movimento de voltar, eu volto empurrando para dentro, porque senão ela pode voltar muito. Muito bem, vou deixar mais ou menos aqui e vou seguir para a próxima corda, corda Sol. Então agora começando a corda Sol, agora a gente vai para as cravelhas do outro lado, certo? As duas cordas mais graves tem a cravelha do lado oposto. Então eu vou aqui com a outra mão começar a girar a cravelha da corda Sol. Sol bemol, falta um pouquinho. Passei um pouquinho, vou tentar voltar aqui mesmo. Ótimo, tá bem próximo. Sempre empurrando e empurrando para dentro também, girando e empurrando para dentro. E agora finalmente a corda Dó. Essa está bem solta, né? Chegou numa nota Lá, então eu sei que eu tenho que continuar subindo, eu quero Lá, Si, Dó. Então ainda continuo subindo um pouco. Si bemol está chegando. Si natural, falta pouco. Pronto, chegou no Dó, mas ainda o número está negativo. O ponteiro está muito no lado, eu queria que ele chegasse no meio. Pronto, ele chegou bem próximo do zero e aqui a gente já está bem próximo da afinação. Antes de eu ir direto agora para os microafinadores, eu vou fazer um outro passo que é fundamental, que é voltar e conferir tudo de novo. Mais uma vez, se o cello está muito tempo parado, se você acabou de trocar as cordas, pode ser que enquanto você vai afinando, as cordas anteriores que você acabou de afinar desafinem um pouquinho também. Às vezes não tanto igual no início, mas ela volta um pouco. Então confira mais uma vez antes de ir para os microafinadores. Então corda Lá. Está bem próxima, eu vou manter assim. A Ré, dá para subir mais um pouquinho na cravelha. Foi muito, vou voltar. Assim, Sol, dá para apertar mais um pouco, foi muito, vou voltar um pouquinho, dá para manter assim, e agora Dó. Beleza, a Dó se manteve. Então agora a gente tem as quatro cordas realmente bem próximas da afinação. Agora sim você pode voltar o cello para a posição inicial, soltar o espigão mais uma vez, e a gente vai finalizar então com os microafinadores. A gente já sabe que a afinação está bem próxima, vem aquela parte de deixar precisa, realmente marcando o ponteirinho no meio e marcando o número zero. Então para essa etapa final você vai pegar o arco de volta, porque dessa vez, como a gente quer deixar a afinação bem precisa, só beliscar a corda não é o suficiente, eu preciso de um som mais constante. Então a gente vai fazer isso com o arco, certo? Então começando pela corda Lá. Veja que ela está um pouquinho baixa. Se ela está baixa, se o número está negativo, eu preciso subir. Se eu preciso subir, eu preciso apertar. Como eu não vou usar as cravelhas, vou usar os microafinadores. Então é a mesma coisa, é o mesmo sentido. Sentido horário você aperta, sentido anti-horário você solta. Você vai ver até o parafusinho subindo assim. Então eu preciso subir um pouquinho. Preciso apertar um pouquinho, mais um pouco, tá chegando, chegou no zero, certo? Então aqui a corda tá bem afinada. Vamos para a próxima corda, falta um pouquinho.
lá. Cheguei no zero também. Veja, quando você está tocando o arco na corda, é o que importa. Depois que você tira o arco, geralmente as frequências do afinador já mudam bastante. Então, o importante é enquanto você está tocando, e também é importante que você mantenha uma velocidade constante. Não toque com o arco muito rápido ou com velocidades diferentes, porque isso também pode causar alguma oscilação. Então, coloque o arco na corda e numa velocidade constante toque a nota durante um tempo para ter certeza que a afinação está correta. Vamos para a próxima, corda Sol. Essa está um pouquinho alta, certo? Os números são positivos, o ponteiro foi para o outro lado, então agora eu quero voltar um pouco. Solta mais um pouquinho, sentido anti-horário. Quase lá. Chegamos no zero, então a corda Sol também é afinada, e finalmente a corda Dó. Essa já está quase lá, a oscilação foi bem pequena. Muito bem, chegamos na corda Dó também. Então, como você viu, esse é o processo de afinar o violoncelo. Exige sim paciência no começo, você vai pegando prática, vai ficando cada vez mais fácil, não se preocupe. E também, se você está com cordas novas, se o instrumento é novo, o instrumento em si vai firmando mais a afinação. Se você afina todo dia antes de estudar, a afinação vai ficando mais firme, mais consistente. E aí vão ter dias que você vai tocar e vai ver que só precisa mexer no microafinador, nem precisa mexer nas cravelhas, porque o instrumento só desafinou um pouquinho. Uma coisa muito importante para você saber é que você pode acabar estourando alguma corda do instrumento na hora de afinar. Então saiba que isso pode acontecer, é sempre um risco presente. Geralmente, para os estudantes iniciantes, isso acontece mais vezes porque você está pegando prática, você está entendendo ainda quanta força você pode pôr ou não. Para quem é mais profissional, isso acontece menos, mas também acontece. Até músicos profissionais, de vez em quando, estouram as cordas. Então isso pode acontecer, saiba desse risco, e a melhor forma de prevenir é ter um encordoamento reserva. Então, caso você estoure a corda na hora de afinar, se você tem um encordoamento reserva, você não vai ficar sem corda. Principalmente a corda Lá. Essa é geralmente a corda que mais estoura, porque ela é a corda mais fina, a corda mais frágil mesmo do instrumento. Então, é fundamental que você tenha uma corda Lá reserva sempre. Muito bem, tem uma coisa muito comum de acontecer, é a dúvida mais frequente para quem está começando e está aprendendo a afinar o violoncelo, que é o seguinte: eu não consigo afinar, eu não consigo gerar a cravelha, ela está muito dura. Então, se isso está acontecendo com você, você fez tudo certo, baixou o aplicativo, configurou, sabe quais são as cordas, sabe quais são as frequências, mas na hora de afinar você não consegue porque a cravelha é muito dura. Isso pode estar acontecendo por um motivo muito simples, que é falta de ajuste da cravelha ao instrumento. Quando você compra o violoncelo lá na loja, geralmente ele não vem ajustado. Ou seja, os acessórios como cravelhas, pestana, cavalete, eles vêm meio brutos, eles não vêm com ajuste fino para o instrumento. Isso é de propósito, os instrumentos vêm assim de fábrica, justamente para que o luthier, que é o profissional que faz esses ajustes, ele tenha uma margem para poder trabalhar. Então é normal que os instrumentos venham com mais madeira. O cavalete, por exemplo, geralmente vem mais grosso, com mais madeira, um pouquinho mais alto, e as cravelhas também vêm mais grossas, e por isso elas são mais difíceis de afinar. Você sente que tem muito atrito, que ela está muito dura e não consegue. Se isso está acontecendo com você, o que você precisa fazer é levar o seu violoncelo a um luthier. O luthier é o profissional adequado para fazer esse ajuste para você. O que ele vai fazer é ajustar as cravelhas do seu violoncelo ao seu violoncelo, deixando realmente o ajuste muito mais preciso, muito mais bem feito. E isso vai te dar muito mais conforto na hora de afinar, porque você não vai ter que ficar forçando o tempo todo para conseguir chegar na afinação. Então, se isso está acontecendo com você, considere levar o seu violoncelo a um luthier de confiança, um luthier de instrumentos como violoncelo, violino, instrumentos de corda friccionados, que tem experiência nesses instrumentos, e ele vai saber fazer esses ajustes e você vai sentir muito mais conforto na hora de afinar o instrumento. O que você também pode fazer é passar lubrificante nas cravelhas do violoncelo. Às vezes isso por si só já resolve o problema, e esses lubrificantes você encontra em lojas musicais também, é bem fácil encontrar.
Bom, espero que esse vídeo tenha te ajudado. Afinal, sou o Valoncello. Se você ficou com alguma dúvida que não foi respondida nesse vídeo, deixa aqui embaixo nos comentários para eu poder te ajudar com isso depois. Se você gostou desse vídeo, deixa um like aqui embaixo, isso ajuda muito o canal. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e siga o Cello Didático nas redes sociais. Os links estão todos aqui embaixo do vídeo. Muito obrigado e até a próxima!